E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Dominando o Smartphone. E hoje eu volto a falar sobre o aplicativo da 99. E nesse vídeo eu quero te ensinar como instalar o 99 Pop passageiro no seu iPhone, beleza? iPhone ou Android aí também. Aqui eu estou dentro da Apple Store e vocês vão no campo de busca e vão digitar 99 Pop passageiro. Vamos acessar aqui esse aplicativo. Eu já vou mandar fazer o download do aplicativo, beleza? Clicando aqui já vai fazer o download. A classificação desse aplicativo é 4.8. Também temos uma pré-visualização de como que é o aplicativo aí por dentro, ok? Descendo mais para baixo, também temos alguns comentários do aplicativo. Olha só. Informações sobre o tamanho, a categoria, compatibilidade e idioma. Download concluído, eu vou mandar abrir aqui o aplicativo. Aí aqui ele já pede para você permitir acesso à sua localização. Eu vou permitir apenas durante o uso, tá? Vou permitir aqui as notificações. E aqui tem duas formas de você entrar: pela sua conta do Google ou pelo Facebook, né? Ou pelo número de celular. Na verdade, são três formas de você acessar, tá? Aí você vai digitar o seu número de telefone aqui, ou você pode entrar pelo Facebook ou pelo Google aqui também, tá? Eu indico sempre estar usando o número de celular, tá, pessoal? Eu vou fazer aqui login bem rápido e já já eu volto. Beleza, pessoal, acabei de fazer login e aqui eu já estou dentro do aplicativo da 99 Pop passageiro, ok?